Fala galera, Jefferson da JC Drones. Hoje eu tô aqui nas obras do Infinity Coast da construtora FG para gravar mais um vídeo para vocês. O Infinity Coast aí que é atualmente, né, o terceiro maior prédio do Brasil, tá? O terceiro mais alto, né, prédio do Brasil, ficando aí atrás apenas do Yacht House, né, e do One Tower, que é também, né, um empreendimento da construtora FG. O Infinity Coast aqui ele tem 70 pavimentos e 234 metros de altura, tá, pessoal? Ele tá em obra aí, né, aqui na Barra Norte de Balneário Camboriú. Ele tá de frente aqui pro canal do Marambaia e tem vista aí definitiva pro mar, tá? É um empreendimento aí de alto padrão, né, de altíssimo padrão da construtora FG, apartamentos aí bem luxuosos com área de lazer completa, tá? Então ele promete aí, né, quando pronto, né, em dezembro de 2019, ser mais um dos top aí empreendimentos da construtora FG, tá? São apenas 2 apartamentos por andar aqui no Infinity Coast, são apartamentos aí com 3 suítes, tá? Ou também tem coberturas aí duplex, né, com piscina, também tem apartamentos aí diferenciados, né, que são os primeiros andares ali do empreendimento com mais de 300 metros quadrados de área útil, tá, pessoal? Os apartamentos tipo, então, aqui no Infinity Coast, eles têm aí 165 metros quadrados mais ou menos, tá? São 3 suítes e são 3 vagas na garagem, tá? Então, como eu disse, os apartamentos, né, as plantas aqui do Infinity Coast, elas podem variar aí desde 165 metros até mais de 300 metros quadrados de área útil, tá? Porque o Infinity Coast aí tem diferentes plantas, tá? O pessoal sempre me pergunta, às vezes fala, ah, os apartamentos aí em Balneário são muito pequenos. Na verdade, sempre tem essa variação, tá? Todo empreendimento, né, vamos colocar aí 90% dos empreendimentos, eles têm diferença nas plantas, tá? Plantas diferentes, na verdade, né? Porque dependendo do como vai subindo o empreendimento, a planta do apartamento acaba variando um pouco, tá? Então você tem aí à disposição vários tipos de plantas, né, para todos os gostos de clientes, digamos assim. Então esse é o Infinity Coast, né, como eu disse aí, o terceiro mais alto prédio do Brasil, tá? Ele, né, muito alto aí, 70 andares, né, realmente muito grande mesmo. Para vocês terem uma ideia, fora aqui de Balneário Camboriú, no Brasil, não tem nenhum outro empreendimento com 70 pavimentos, tá? Então o Infinity Coast aí tá no seleto grupo, né, aqui em Balneário, dos arranha-céus aqui de Balneário Camboriú e também dos arranha-céus aí do Brasil. E se você chegou agora aqui no canal, tá? O meu canal aí, ele mostra, né, os arranha-céus do Brasil, né? Mostra as obras, mostra as praias também aqui de Santa Catarina. Então não custa aí pedir pra você se inscrever no canal, tá? E comenta também aí embaixo se você tá gostando dos vídeos, tá, pessoal? O apartamento, então, aqui do Infinity Coast, tá? Ele pode variar aí na casa de 3 milhões e 300 mil reais até mais de 10 milhões de reais, tá? Se a gente falar aí do caso de uma cobertura duplex, por exemplo, tá? Mas um apartamento tipo aí hoje tá na casa aí, então, de mais ou menos 3 milhões e meio de reais, tá? O valor pode variar um pouco aí dependendo do andar, tá? Porque, como eu já mencionei em algum vídeo aí pra vocês, o andar, né, a vista desse apartamento, ela conta muito no preço dele. Então, quanto mais alto, mais caro, tá, pessoal? O Infinity Coast aqui, ele tá sendo construído aí pela FG Empreendimentos, né, que é considerada aí uma das maiores construtoras do Brasil, tá? Atualmente ela tem 9 obras em andamento aqui em Balneário Camboriú, com previsão aí de início para mais 3 obras ainda esse ano, tá, pessoal? A estrutura do Infinity Coast aqui, ela é em concreto armado, né? Basicamente é concreto armado moldado em loco com núcleo rígido, né, de concreto ali na parte das escadas e também na parte dos elevadores, tá? É um prédio aí bem alto, bem esbelto, né? Muito bonito. Como vocês podem ver, ele já entrou na fase de acabamento, né? Vocês viram aí nas imagens que o pessoal tá trabalhando tanto ali na área de lazer quanto na finalização, né, da pele de vidro, também na finalização ali das esquadrias, né, das janelas, né? E a pele de vidro praticamente frontal ali tá quase 100% concluída, tá? A parte da pintura aqui na parte traseira do empreendimento, né, que é uma parte aí que muita gente não gosta, né? A FG deixa a desejar um pouquinho aí na parte traseira dos empreendimentos, porém é o estilo que ela já vem adotando aí de muitos empreendimentos e tem dado certo, né? Continua dando certo aí para a construtora. Então o Infinity Coast aí, né, já entrou nessa reta final, né, lembrando aí que a gente está em julho de 2019 e a previsão de entrega para o Infinity é em dezembro de 2019, então tá quase pronto, segundo o pessoal aí dali da obra, né, o cronograma aí tá dentro a obra tá dentro do cronograma, né, e com previsão de entrega então para dezembro aí, já vai ter provavelmente aí os primeiros moradores, né, os primeiros felizardos morando aqui no Infinity Coast, tá? Lembrando aí que ele é um gigante, né,
né? Como vocês podem ver, é possível aqui da cobertura, né, visualizar até mesmo ali a cidade de Itajaí, né, a Praia Brava de Itajaí. Também é possível ver toda a orla de Balneário Camboriú, tá? Realmente ele não é frente mar, porém a sua localização aí, né, propicia uma vista aí espetacular pro mar, tá? Então aí, se você quiser mais informações desse empreendimento, né, desse gigante aí, entre em contato aí diretamente lá com a consultora FG, né, fala que viu o vídeo aqui no canal e quer mais informações aí, quer comprar um apartamento, por exemplo, aqui no Infinity Coast ou qualquer um outro empreendimento aí da FG, é só entrar em contato com eles aí ou também me manda um e-mail aí que eu passo o contato aí de um corretor ou da própria FG, né, para atender vocês, tá? Eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo aqui do Infinity Coast, tá? Um vídeo aí de atualização rápida dele, né? Já fazia 2 meses que, mais ou menos, aí que o Infinity Coast não aparecia aqui no canal. Como vocês viram aí, a obra andou bastante desde o último vídeo e agora realmente só falta aí a parte de acabamento, né, para finalizar esse gigante, né, que vai ficar aí sendo o terceiro maior prédio do Brasil por enquanto, né, até a gente ter outro lançamento aí de um prédio maior aí, né, quem sabe aí um prédio de 100 andares aqui em Balneário Camboriú aí em breve. Então, por enquanto aí o Infinity Coast é o terceiro mais alto prédio do Brasil. Então é isso aí, pessoal, esse foi o vídeo aí do Infinity. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, comenta aí embaixo também e, se possível, aí se inscreve no canal, né, para receber a notificação de vídeos novos. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu, valeu e até o próximo vídeo.